Bom dia, pessoal. Que bom tê-los aqui nesse domingo de manhã para a gente conversar um pouco, né? Para continuar então a nossa programação da Inclui PCD, que está chegando ao fim, né? Amanhã é o nosso último dia então de feira. Então, que bom ter vocês todos aqui. Eu sou a Camila. Eu sou responsável pela área de inclusão, que a gente chama dentro da EHLT. Então, é responsável por toda a parte de recrutamento e seleção. Eu vou me autodescrever, então. Eu sou uma mulher branca, olhos claros, tenho cabelos loiros, e eu estou numa parede. Com um fundo, em madeira e tenho alguns quadros atrás de mim. Bom, pessoal, a gente queria dar alguns recados antes de chamar, né, o pessoal para essa live incrível. A gente ficou sabendo ontem que tem algumas pessoas que não estão conseguindo fazer os seus comentários. Então, a gente sabe que pelo computador, assistindo pelo YouTube, no computador, é mais fácil de fazer os comentários. Então, quem tiver interesse, né, em estar interagindo com a gente, enfim, né, entra pelo computador, que acho que vai ser mais fácil, tá? Pessoal, então, para darmos início a essa live, né, cheia de sabor, a gente vai chamar, então, algumas pessoas que vão compor, então, a live que é nominada de Temperos Especiais, Inclusão através do Alimento, tá? Eu vou chamar, então, aqui para compor essa live o Victor Daniel Freiber, que ele é presidente do Pertence, a Bruna Felizardo, que é nutricionista do Pertence, a Adriane Firmino Cordioli, que é participante do Pertence, junto com a Fabiane Firmino Cordioli, que também é participante. E também chamo o Eduardo Silva Bordignon, que também é um dos participantes. Então, quero passar a palavra inicialmente para o Victor, que vai iniciar, então, contando um pouquinho, né, do Pertence e um pouquinho desse projeto para a gente. Então, Victor, muito bem-vindo. De novo, né? Ontem já esteve aqui, hoje de novo. É uma honra, obrigado, Camila. Bom dia a todo mundo que está nos assistindo. Bom dia, Roberta. Obrigado por nos representar tão bem hoje. Meu amigo Guilherme, todo o time da Egalité, conforme falei ontem, repito hoje, é um prazer participar dessa feira online gratuita que está sendo um sucesso. Estamos quase chegando ao fim, né, da feira, então realmente passaram muitos convidados, uns nomes. De grande representatividade em diferentes áreas, então o Pertence poder fazer parte dessa feira é uma honra. Então, obrigado. E hoje, como tu disse, com um tempero especial, né? Que possamos falar das oficinas de culinária, dos nossos projetos relacionados ao nosso projeto social do Clube Social Pertence. Antes de começar, então, eu vou me autodescrever, vou passar a palavra para um dos meus colegas, amigos do Pertence que estão aqui para poder também se apresentar. E aí eu falo um pouquinho sobre o Pertence e pego o gancho da nossa live de hoje. Então, meu nome é Victor, eu sou presidente do Pertence, eu tenho 32 anos, eu sou um homem branco, de cabelo curto, cabelo castanho, olhos verdes, estou usando um fone de ouvido branco, estou de camiseta branca, escrito Pertence com a logo do Pertence, e no fundo uma parede branca. Bruna, passo a bola para ti. Bom dia, pessoal. Primeiramente, muito obrigada por esse convite, por poder participar desse momento tão importante, né? E representar algo que, para mim, em especial, é o que eu gosto de fazer. Então, tenho muito orgulho de fazer parte desse time. Vou me autodescrever também. Sou uma menina de cabelos médios, cabelo castanho, olhos verdes, tenho 27 anos. Estou usando uma blusa preta do Pertence também, camisa 10 do time. E estou no fundo, tem uma parede branca. E acho que era isso. As meninas podem se apresentar também.
Bom, meu nome é Fabiane, tenho 19 anos, tenho castanho, olhos castanho escuro, pele morena, meu cabelo é preto e curto, estou com roupa branca, com login do Clube Social Pertence, e atrás é, tem um quadro e a porta. Meu nome é Adriane, tenho 19 anos, olhos castanho escuro, pele morena, cabelo longo, preto. E roupa escrito pertence. Show de bola. Então, Camila, acho que todo mundo... Oh, o Dudu, pessoal, o Eduardo Borguignon, nosso participante do Pertence, ele está com probleminha na internet, então provavelmente a tela dele vai cair e voltar. Eduardo, tu está nos ouvindo? Tu quer te autodescrever para o pessoal te apresentar? Sim, sou Eduardo Silva Bordion, tenho 25 anos. Caiu. Mas o Dudu daqui a pouco volta, tomara que a internet dele melhore. Antes de subir ao ar, né, Camila, a gente estava vendo que ele já estava com esse problema de conexão, tomara que possamos resolver o mais rápido possível. Mas então, rapidamente, nós todos aqui, então, a Adri, a Fábio, o Dudu, a Bruna, nossa grande nutricionista do Pertence, estamos aqui hoje representando o Pertence. Ontem fizemos uma live, já falei sobre o Pertence, então, para não ser repetitivo, mas para aqueles que estão assistindo e não conseguiram assistir ontem, o que, que esse clube pertence? Acho que, como o nome já diz, pertence, de pertencer a um grupo, pertence... Somos uma escola, nem uma clínica. Nós somos um clube com uma metodologia própria, chamada Educação para a Inovação Social, que procura a inclusão, que a gente chama inclusão de verdade, inclusão fora das quatro paredes. Então, Camila, quando essa história inicia há mais de 20 anos com a Sarita, e quando começamos os passeios, o Pertence tem passeio, tem clubes de oficinas, tem curso profissionalizante, tem atendimento personalizado, mas quando resolvemos dar um passo e ter um espaço próprio de clube, nós visitamos muitas escolas e clínicas na cidade. Eu e a cofundadora, minha sócia, Sarita. É Sara, mas todo mundo chama carinhosamente Sarita. Então, a Sarita, nossa diretora, a fundadora de tudo isso, a gente visitava os lugares e pensava, não é isso que a gente quer. Não é que a escola não tenha um papel importante, muito importante. Não é que a clínica não tenha um papel importante, muito importante. Mas nós queremos ser um complemento para tudo isso, com o nosso tempero de clube. Então, Pertence inicia naquele momento, mais ou menos em 2014, 2013, 2014, começam os nossos clubes de oficinas, com capoeira, artes, culinária, artes marciais, teatro, dança, enfim, um leque de várias oficinas, começamos com poucas e fomos acrescentando, exatamente para oferecer um espaço para os jovens, naquele momento adolescente e adulto, e hoje em dia já para grupo de crianças também, que eles tenham um espaço para crescer, para ganhar autonomia, para se desenvolver. No Pertence, nós lutamos diariamente pelo protagonismo da pessoa com deficiência. Queremos oferecer um espaço onde o jovem possa criar sua própria história e viver para valer. E as oficinas, nesse contexto, são fundamentais. Um espaço que, no primeiro olhar, pode parecer, ah, que legal, ele está indo lá só para se divertir. Claro, a diversão, o lazer, a sociabilização é o carro-chefe de tudo. Essa é a nossa metodologia. Mas, ao mesmo tempo, tudo que trabalha por trás com um trabalho terapêutico, educativo, de um formato de clube, tem um papel muito importante. E a Bruna, que está conosco, me corrija se eu estou errado, Bruna, mas a Bruna que está conosco há mais de 100 anos. Há mais de 100 anos. Não é para tanto. Há mais de 6 anos. Mais de 6 anos. Desenvolvendo um trabalho como profissional de nutrição, no clube de culinária e também no atendimento personalizado de alguns jovens e das suas famílias, tem um papel fundamental e a culinária virou um dos carros-chefe do Pertence a partir das suas ações e dos seus projetos. Não é mesmo, Bruna?
É, com certeza. E até em questão desse tempo, é muito legal ver o crescimento do Pertence, né? Eu faço as aulas de culinária desde agosto de 2014. Então, lá no comecinho, quando iniciaram as oficinas. E nós tínhamos apenas uma turma de culinária, que tinha ali uns 5, 6 alunos. Era algo bem enxuto mesmo, era algo bem pequeno. E começou a ter uma proporção tão grande, crescer e sair fora do clube, né? E a gente começou a ter outras turmas, como turmas de funcional, que a gente levava para dentro do supermercado. Então, a ideia é justamente né, trazer algo diferente, trazer rotinas diferentes. A própria questão da culinária, dar autonomia para eles, né, para que eles possam produzir os seus alimentos, para que eles possam entender o que é mais saudável, né, se nós, adultos, já temos alguma dificuldade, né, ah, qual é o produto melhor, o que, que não é, então, para eles, essa dificuldade acaba sendo um pouco maior, né, então, a nossa ideia é sempre trazer a visão do alimento mais saudável, fugindo de industrializados, produtos de fácil... né, acesso, fácil consumo, então a ideia é justamente essa, assim, com a culinária. E ver o crescimento é algo incrível, né, porque a gente tinha uma cozinha bem precária, né, e hoje em dia a gente tem uma sede linda, uma cozinha bem estruturada, onde a gente pode atender várias pessoas, é muito bom ver esse crescimento todo. E é legal, Bruna, que tu tava mencionando aqueles 3, 4, 5 jovens que faziam parte do clube de culinária, e hoje, Camila, são mais de 500 jovens, eu falo mais de 500 famílias impactadas, porque no momento que realizamos atividades para o participante do Pertence, criança, adolescente ou adulto, acaba impactando a família como um todo, claro, positivamente. Então é muito legal que neste momento, e depois nós vamos falar um pouco mais, de pandemia, onde... Né, a preocupação é grande, infelizmente estamos vivendo um momento muito triste no Brasil, no mundo como um todo, o Pertence se reinventou e estamos com uma plataforma virtual onde conseguimos levar o Pertence para fora do estado, né? O Pertence agora sem fronteira, então o Pertence virtual, que acreditamos que veio para ficar, agora consegue então escalar o nosso projeto, atingir muito mais famílias, e hoje em dia estamos com mais de 500 famílias participando, então isso é um dado que acho que é muito legal, lembrando, né, dessa cozinha, como a Bruna falou, lembrando dos jovens participando com 3, 4, e hoje então tantas pessoas podendo realizar as atividades. É um crescimento lindo, né? Eu quero mostrar aqui umas fotos também da culinária, posso ir passando? Para a gente compartilhar esse momento do pessoal aí nas aulas. Compartilha que a gente avisa aqui quando aparecer. Apareceu? Foi? Tá abrindo, ainda não abriu a foto. Peraí, tá abrindo aqui. Agora foi. A Deia. Então, a Deia. Aqui também temos o Arthurzinho, a Lê. A gente vê a diversão deles durante a aula. Ó, aqui nós tivemos o biscoito de maçã com canela e chá gelado. Muito legal, Bruna, enquanto tu vai passando, que eu vejo muito nas tuas oficinas, né, no clube de culinária, como tu procura sempre que todo mundo coloque a mão na massa. Então, é um trabalho em equipe, onde cada um faz um pouquinho, mas todo mundo faz parte daquela receita final que, na maioria das vezes, é muito saudável, né? A Bruna, então, puxa a galera, porque sempre tem que ter coisa lá, né? A Fabiade está com a cabeça. Fabiade, então, com compromisso mesmo, Fabiade. Libera o compromisso. Contem para nós o que vocês gostam. Quer? É mesmo? É. Fala, desculpa. O que vocês gostam da aula de culinária? Que vocês gostam de algumas coisinhas que não são tão saudáveis, né? Exatamente. A gente come de tudo lá, né? Às vezes, não tem. Mas, tipo, eu adoro a aula de culinária porque é todo mundo junto, sabe? Tipo, não tem aquela pessoa, ah, é separada e tal. Ela, a Bruna passa a mão. Ah, tipo, ah, esse aqui corta maçã, esse aqui corta. É um trabalho em conjunto, né?
alguma coisa. É verdade. É, e é aquela coisa, né? Um corta uma coisa, outro corta outra, e no final todo mundo vai comer a mesma coisa e todo mundo fez junto. Então a ideia é justamente essa, né? De união, de se ajudarem, de ah, eu estou. Muitas pessoas, ah, eu tenho dificuldade de cortar uma cenoura que é um pouquinho mais, né, mais durinha. E aí tu passa para outro colega que tem uma facilidade maior, então essa interação é bem legal mesmo durante as aulas. Mas, Adri, tu prefere as oficinas de culinária da Bruna, aquelas saudáveis ou aquela que ela ensina a fazer aquele bolo? Por sinal, não tem muito, né? Mas quando tem... A gente vai adaptando, né? Eu prefiro saudável porque eu não como bolo. Ó, oh, viu? Que orgulho dessas meninas! Mas é, e a última foto ali que eu mostrei, que foi no Outback, que também foi uma oficina que a gente teve de culinária dentro do Outback. Foi bem legal, eles puderam conhecer uma cozinha, né, como é que funciona, porque isso é bem importante, até mesmo falando em mercado de trabalho, né, então trazer eles para a realidade, porque uma coisa é a nossa adaptação lá, né, durante uma oficina. Então a gente gosta justamente de mostrar para eles como é que é realmente lá fora, né. Então nós temos, inclusive, alguns participantes que já atuaram na área de padarias, né? Então, a gente tem aí bastante experiência de pessoas na área de produção e na área de cozinha, que é bem importante. Eu acho legal, Bruna, talvez tu possa também contar para o pessoal como é que tu planeja as atividades, no presencial, agora no virtual, mas como é que tu planeja? É muito bacana... ver que depois o pessoal, os participantes do Pertence, levam o plano, a receita para casa. Muitos depois, né? A Bruna fica super orgulhosa quando a gente recebe fotos dos pais, os pais mostrando que o filho... A gente tem, dois momentos, né? Um momento antes de pandemia e um momento pós-pandemia, né? Mas o Pertence nos mostrou justamente isso, que para a gente não existe problema, não existe pandemia, né? Que não possa ser superada. E isso também me deixa muito orgulhosa, porque, né, naquela sensação de nossa, como é que vai ser agora? É tudo novidade, mas eu acho que a gente está saindo super bem. Mas falando antes da pandemia, então, nós sempre mandávamos a receita, né, do que seria feito para que os jovens pudessem levar para casa. Olha ali, as meninas têm, elas guardam. A gente tem 41. Que maravilha! Não, olha que legal que a Fábio acabou de mostrar, né? Que a Adri e a Fábio guardam as receitas. É, tem uma participante do Pertence que sempre em janeiro, fevereiro, ela acaba viajando. Enfim, ela passa uma férias e tudo mais na praia. E ela manda a gente guardar as folhas, porque ela tem uma pasta e ela não quer que a gente mande. Agora a gente está mandando para o WhatsApp também para. Não gastar tanta folha, né? Cuidar do meio ambiente também, mas ela. Que é impresso, porque ela tem uma pasta muito bacana, né, Bruna? Com todas as receitas. Isso que é bacana, né? Que é quase super um livro de culinária. É um livro, né? É um livro de culinária. Haja criatividade para a Bruna há 6, 7 anos realizando, então, sempre coisas diferentes. Mas é bacana ver depois como os jovens fazem em casa, porque se o Pertence se propõe a dar autonomia aos jovens e prepará-los para o mercado de trabalho, prepará-los para a vida, se eles precisam preparar um café da manhã sozinho, se eles precisam saber a questão do almoço. Então, quanto mais ferramentas possamos dar para o jovem, com certeza nós estamos ajudando nesse processo. O nosso objetivo é com certeza atingido, né? E realmente, principalmente o alimento, né? Porque todos nós precisamos comer. Então, é algo que tem que ser acesso para todo mundo, né? Então, quanto mais eles souberem, melhor. Mais saudável for a alimentação, né? Então, é algo que realmente me deixa muito feliz quando eu recebo as fotos ou quando algum pai me manda pelo WhatsApp, né? Que o filho está fazendo. Bah, eu acho assim, ó, incrível, porque realmente essa é a ideia, né? Não é somente ensinar a cozinhar ou ensinar alguma receita, é que eles possam fazer. Que eles possam ter autonomia para fazer, né? E as meninas fazem também, né, gurias? Contem aí para nós o que vocês gostam de fazer. A gente, às vezes a gente faz, às vezes não faz. Tem questão, tipo, natação, tal, aula, aí, né, tem esse negócio. Compromissos, né? É, tipo, teve um que a gente fez,
Que é, eu acho, é o guacamole, que um dia tu botou lá, a gente fez. Aham, uhum, guacamole, é, a família toda comeu e gostou. Viu só? Foi, olha que legal. Um negócio que eu adorei. Aí eu vou fazer de novo. Eu falei de novo. É, e daí é muito peculiar também, né? Muito particular de cada um, não. Não é muito realmente guacamole, ou a gente gosta, ou quem não gosta não vai gostar. Uhum. Né? Que legal, pessoal, que legal. E desculpa, Camila, desculpa. Não, eu queria dizer que tá incrível, assim, né? Ouvir vocês, assim. Primeiro que eu acho que o trabalho de vocês, ele encanta muito. E dá para ver nas palavras de vocês, assim, muito propósito no que vocês fazem. E isso é incrível, assim. Eu fico aqui, eu tô admirada aqui vendo vocês e vendo, né, vocês falando das oficinas, enfim. Eu já tinha visto a de ontem, que também foi ótima, e hoje, assim, ouvir vocês falar é muito bom e dá muita motivação para a gente seguir, assim. O que eu queria também, eu fiquei com uma dúvida, Bruna, de como que é, como são feitas essas oficinas, se elas são semanais, como é que é isso? É, então, agora de forma online tem uma organizaçãozinha um pouquinho diferente, mas quando nós tínhamos presencial, os encontros eram uma vez por semana, né? Eu ia lá toda segunda-feira de tarde. E eu tinha duas turmas, então, todas elas eram de uma hora. Então, isso também é bem importante, né? Não é só pensar no que eles vão fazer, mas o tempo que a gente tem para fazer. Então, são oficinas de uma hora. Aí, a turma era dividida em duas, por questão de quantidades de pessoas, né? Que tem bastante, até para poder dar uma atenção para cada um deles, né? Então, mas o Pertence também, a gente tem estagiários, tem pessoas que nos dão apoio ali sempre. Então, era bem tranquilo, assim. E então, era uma vez por semana, né? Cada aula, uma hora. Aí, normalmente, o que eu fazia na primeira turma, eu já fazia na segunda, porque eram turmas diferentes, né? Então, eu acabava organizando sempre duas receitas, porque uma só, dependendo do que é feito, às vezes, tu fica com tempo sobrando, né? E a ideia é justamente manter eles ali numa atividade, né? Então, a gente tinha de tudo que tu pode imaginar, tortas, sucos, coisas saudáveis, coisas adaptadas, quando eles queriam mousse muito, assim, um mousse de morango, e daí eu ia lá e adaptava com iogurte natural, com... É, assim, uma loucura, mas a gente consegue fazer o que eles querem. E acho legal, incrível, Bruna, que era uma vez por semana, então, lembrando que além dessas atividades de uma vez por semana, tudo não pertence em grupo, mas quando a família precisa de um olhar diferenciado para o seu filho, filha, individualizado, a Bruna atende a família, então, de forma individualizada, né? Daí como atendimento nutricional, além de vários passeios, né? Então, o Pertence, o carro-chefe, a cereja do bolo, sempre digo do Pertence, é os passeios nos finais de semana para shows, restaurantes. Enfim, falei um pouco sobre isso ontem, mas ter a companhia na maioria dos passeios da Bruna também é uma coisa muito bacana. Claro que no momento de passeio, que uma coisa social tem excessos, né? A gente sabe que quando a gente vai no restaurante, quando a gente está no momento de festa, é diferente, mas também os toques da Bruna, e quando tem alguma alimentação especial para algum participante, porque tem algumas peculiaridades, também é legal que a gente tenha um olhar profissional para estar atento a isso. Então, isso acho que agrega. E pensando no clube, Camila, como um propósito, como tu disse, se a gente fala da coisa social, eu sempre, né, a gente dá uma pesquisada, mas o que, que a culinária traz? E é muito legal se a gente pegar desde o passado, né, desde os nossos antepassados, a questão de sentar numa mesa, socializar num almoço de domingo, realmente é um momento de bater papo, é um momento de socializar, de contar histórias. Então, pensando nisso, o clube de culinária, ele é muito importante. O passeio para ir num restaurante, ou o restaurante faz parte do passeio como um todo, e depois vai numa balada, ou depois vai num show, ou alguma coisa, ele faz parte, ele vai bem ao encontro, de novo, do nosso propósito, da nossa metodologia, do nosso objetivo. Uhum. Né? Então, isso é muito legal. E se a gente pensar também que a culinária, ela conta uma história,
Isso é muito bacana. Se a gente quer que o jovem tenha a sua história contada, quando a gente conta uma história, sei lá, se uma família é uma família italiana, então tu já traz a partir da culinária toda uma história de família. E isso é muito legal, né, Bruna? Que às vezes nas oficinas, cada um conta um pouco do tempero que tem na sua casa e tu consegue saber um pouco mais da família. Exatamente, e eles trazem também muito isso, né? Por exemplo, a minha avó fazia essa receita de tal jeito, ou a minha tia faz essa receita assim. Então é muito legal, porque eles trazem muito isso, né? Da questão da família, do trazer junto, né? Na culinária. E é aquilo que eu tinha comentado antes, né? Todo mundo se alimenta. Então é um assunto que gera uma interação entre eles, né? Então é bem interessante, assim, essa questão de temperos, de sair, né? De sair dali da aula em si, né? Do ensinar, né? Tu vai muito além. Então, eu acho que aí o Temperos Especiais deve ter agregado muito, né? Não, e a gente está aqui na feira Inclui PCD, então como é que o gancho que nós vamos pegar para o mercado de trabalho? E o projeto Temperos Especiais, acho que a Bruna pode contar um pouco melhor, ele vem bem ao encontro disso. De novo, sair das quatro paredes, levar para a sociedade como um todo, pertencer, como o nome Pertence já diz, e poder realmente fazer com que as pessoas, os nossos participantes, possam ter essa vontade de, quem sabe, trabalhar com isso. Né, Bruno? Claro. É justamente isso, né? Bom, então, falando um pouquinho sobre o projeto Temperos Especiais, é um projeto que é feito sempre em parceria com um restaurante local, né? Onde um grupo de chefes gourmets do Pertence experimenta o protagonismo, então, de trabalhar desde a recepção, cozinha, servindo clientes, né? Então, é escolhido um dia específico, onde o local ele fica aberto ao público, né? E também, né, sempre a família querendo muito participar, então acabam vindo muitos familiares junto nesse dia, mas o restaurante ele é aberto, não é um evento fechado, né? E nós temos um tempero muito especial, então, que é o nosso time todo, né, participando desse evento. Então, nós tivemos a primeira edição, que foi no Vermelho Burger Steaks, ali do Viva Open Mall, aqui em Porto Alegre. Eu acredito que esse foi o evento, né, quando a gente iniciou esse projeto. Então, inclusive, a gente não tem tantos registros sobre ele, né, Vitor? Eu estava dando uma olhadinha nos nossos documentos, mas eu vou passar aqui umas fotinhas. Foi em 2017 o primeiro, e foi quando a gente deu o start inicial, né? Depois disso, a gente teve algumas outras edições. Se depois o pessoal também, depois a gente vai compartilhar um dos vídeos, mas todos os vídeos, se colocar no YouTube Temperos Especiais Pertence, tem as edições, então um clipe, uma clipagem, resumindo os eventos de sucesso. É legal de ver. Sucesso. Vou compartilhar de novo aqui, então, a tela para vocês verem. Não está aparecendo, Bruna, só para te avisar. E agora? Agora foi, né? Agora está carregando. Foi. Tá. Então, aqui foi a nossa primeira edição, né? Temos aqui registros dessas duas fotos da nossa primeira edição. Então, também, isso é uma coisa legal de ver que, com o tempo, nós fomos aprimorando um pouquinho mais, né? Também nos eventos de temperos especiais. A nossa segunda edição, então, de 2018, ela aconteceu na Fratello, e eu acho que foi um evento muito, muito especial. Nós tivemos algumas inaugurações, por exemplo, do Instituto Social Pertence, tivemos também o lançamento do pingente do Pertence, que é muito lindo, né? E aí, os nossos participantes, deixa eu botar as fotos aqui. Nesse dia, eles participaram, então, fizeram pizzas. Deixa eu ver aqui. Tá aparecendo para vocês? Agora sim. Tá,
Então, aqui algumas fotinhos, Andréia. Um Andrezinho. A Sarita colocando a touca no Filipão, né? Uhum. Aqui, olha só. Eles lá no meio das pizzas, assando com a ajuda dos funcionários. Posso, enquanto tu passa as fotos, fazer um comentário aqui, Bruno? É muito legal, Camila, e o pessoal que está nos assistindo. Então, primeiro, como a Bruna disse, ela vai passar agora as diferentes edições. Primeiro, o Pertence procura um restaurante de impacto, um restaurante grande da cidade que realmente seja frequentado por muitas pessoas. Exatamente por querer interação dos nossos participantes com a sociedade como um todo. Segundo, naquele dia o jovem vai lá e se prepara em todos os ambientes do restaurante, desde a recepção até a cozinha, passando pela, como eu disse, recepção, trabalho de garçom, no bar, enfim, o pessoal que faz o caixa, todos os segmentos, e a gente divide por grupos, e eles vão passando por essa experiência que muitas vezes a gente pensa no restaurante só como a cozinha, né? Só como um garçom. Não, tem vários segmentos, e isso é uma coisa muito bacana. Até, de novo, pensando na inserção no mercado de trabalho. E é legal também que, como a Bruna disse, o nosso objetivo é que o restaurante está aberto ao público como um todo. Nós queremos sacudir a sociedade. Uhum. Esse é o objetivo do Pertence. Quando nós vamos com um grupo de 25 jovens para uma cidade, para uma viagem, para uma festa, o nosso objetivo é mostrar que o jovem com deficiência pode e deve estar onde ele quiser. E isso não é diferente no ramo dos restaurantes. Então, naquele dia, os nossos participantes, eles fazem duplas, trios com o garçom, com o pessoal do trabalho, e eles são os protagonistas naquele dia. E é bacana ver como isso impacta o restaurante como um todo, impacta os trabalhadores dos locais, e até hoje eu recebo mensagens de pessoal dizendo quando vocês vão voltar, então isso impactou a vida das pessoas que trabalham lá. E isso impacta a sociedade e o público que vai frequentar o restaurante. E Camila, não é sempre mil maravilhas. Claro que o resultado sempre é bonito, sempre é maravilhoso, a gente sai muito satisfeito, mas muitas vezes pessoas... Já aconteceu de uma mesa, uma família, levantar e ir embora olhando feio. Ah, porque demorou, porque não gostaram e tal. E faz parte. O Pertence não vai parar ou não vai se fechar por causa disso. Ao contrário, isso nos dá vontade de seguir aquela família e ir no próximo restaurante que eles estiverem e de novo estar lá. Ah, mas eles vão olhar feio. O problema é deles. O problema não é dos nossos participantes ou do Pertence. O problema é quem não entende que a sociedade tem que ser mais inclusiva e que isso é um dever e um direito da pessoa com deficiência. Fábio, Adri, em relação às edições que a Bruna está mostrando, tem todo um trabalho, né, Bruna, de trabalhar, como eu disse, desde a recepção, de receber o pessoal, até trabalhar servindo o pessoal. Onde vocês mais gostaram de trabalhar nas edições? Eu gostei de fazer bebidas. Trabalhar no bar, né? Conta mais sobre isso. Aham. Uh-huh. Ah, eu vou contar uma cena que eu gostei, que a gente filmou, tá? Que o moço lá nos ajudou a, tipo, ele separou uns copinhos grandes. Tipo, eu acho que era 5 copos. Com coca. É, com coca. E lá em cima deles... Tinha mais 5 copos com limão. Com limão. Aí tu batia do limão e ele caía direitinho. Era, tipo, depois eu mando o vídeo, mas ficou muito, muito legal assim. Era uma cascata de copos. Aí eu aprendi a fazer caipirinha, suco de limão, de uva e tal. Muito legal. E legal. Adriane, tu participou só porque eu me lembro que a Fabiane está falando da edição no Rosário Lounge. Tu participou das outras edições também? Não. Só dessa do Rosário, no bar. Aí eu me lembro, Camila, que a ideia é que os jovens possam circular por todos os ambientes, como eu falei, e poder ir revezando. A Fábio e a Adri não quiseram sair do bar, né? Não. Se apaixonaram pelo trabalho de barwoman, né? E foi muito legal que realmente o barman daquele dia, ele era muito atencioso, obviamente, e ele ensinou elas, e as gurias mandaram muito bem, né, Bruna? Foi muito bacana. Foi muito Do evento do Rosário? Tenho fotos do Rosário. E no Rosário também, falando mais um pouquinho em aperfeiçoar, né? Nós
tivemos os certificados, que eu acho bem legal, tem o registro aqui também. Então, eu acho que, novamente, o Pertence é bem isso, nós vamos, né, nos renovando e cada vez aperfeiçoando mais. E, então, também vendo o projeto Temperos Especiais, cada edição, a gente foi crescendo um pouco mais e agregando. Eu vou passar aqui para vocês as fotos, então, do último, que foi do último presencial, né? Que foi o do Rosário. Enquanto a Bruna vai abrindo... já está aparecendo, vai. Pode ir falando junto, não tem problema. Não, vai. Ó, então, aqui eles na cozinha. Aqui um pessoal também... Foi muito legal também, né, Bruna, que nesse dia, a Fratello era, o foco era pizza. Nesse dia, vocês podem ver, tá rolando pizza, mas tinha vários pratos. Isso foi legal, sim, que os jovens também tinham petiscos e tudo mais, então foi muito legal também que foi uma opção maior para quem quiser trabalhar com cada prato, com cada alimento, né, foi legal. Ou certificado, né? Aqui os certificados, então, né? Eu representando o Pertence, à direita ali o chefe de cozinha representando o Rosário, e à esquerda, nossos parceiros. A questão do certificado, ele é muito legal, Camila, a gente falando, então, aqui no Inclui PCD, exatamente porque tudo que é feito no Pertence, o objetivo, de novo, é treinar para a vida. E ter um certificado de horas participando com o selo do Pertence, com a assinatura da nossa nutricionista, com a assinatura do chefe do local. Isso é bacana, depois poder levar para uma entrevista de emprego, para também ter experiência de vida. Então, realmente foi muito bacana. E quando a Bruna está falando de parceiros, acho que vale aqui o comentário que essa ação do Temperos Especiais, ela nasce como um dos carros-chefe para arrecadar verba para o nosso braço social do Instituto Social Pertence. Então, o Instituto Social Pertence, que é um braço social do Clube Social Pertence, ele vive de doação espontânea, de projetos de lei, de voluntários, que hoje são mais de 180 voluntários que ajudam em diferentes ações. Então, é muito bacana que naquele dia, todo o valor, uma porcentagem, isso é combinado com o restaurante antes, o valor arrecadado vai para os projetos sociais do Instituto Social Pertence. Então, é muito bacana, né, que a Bruna mesmo mencionou, o alimento é de todos. Infelizmente, no Brasil, a gente vive realidade que nem todos têm os mesmos privilégios, né? Então, tem coisas que têm que ser básicas, como se alimentar, como ter um teto para morar. Infelizmente, tem gente que passa mais dificuldade. E o Pertence, olhando para isso e pensando no nosso público de pessoas com deficiência intelectual, como poder ajudar e como poder levar a inclusão e levar a sociabilização e esse tempero do Pertence para todos, também para as pessoas em vulnerabilidade econômica. Então, esse projeto, ele realmente é muito importante. E, Bruna, legal. De novo, fala, Camila, acho que a Camila quer falar. Não, eu queria só trazer que, complementar, na realidade, isso que tu está trazendo, né, Vitor? Porque tem uma questão... O pessoal aqui tá nos comentários, né? Enquanto eu tô ouvindo vocês, eu tô aqui vendo o pessoal nos comentários. Tem muitos comentários legais, as pessoas estão acompanhando, então, a nosso bate-papo aqui. E o Fabrício até trouxe, né? Que praticar habilidades de culinária é ótimo. E eu fiquei pensando muito nisso, assim, né? Acho que vocês têm as oficinas, né? Então, semanais, que trazem essa prática, mas... Que legal que vocês conseguem colocar isso no meio social, que é o que a gente estava falando, que é o propósito de vocês, né? Então, levar até o restaurante, porque uma coisa é as pessoas, né, estarem dentro de um lugar que já conhecem, que estão ambientados, né? Que é o clube de vocês, mas irem para um restaurante, ir para um lugar diferente é muito, né? É outra coisa, é uma mudança que existe, né? Então, até acho que é muito legal isso, seguir essa prática, né? E também poder colocar isso em prática em outros lugares, né? Acho que isso é muito, muito bacana. Perfeito. Camila, tem como passar o vídeo que a gente deixou separado da nossa segunda edição, se não me engano, foi a segunda edição na Fratello? Acho que é 1 minuto e meio, e essa clipagem acho que vai explicar um pouco em imagens tudo que a gente está falando. Legal, vamos passar sim.
Muito legal poder olhar o vídeo, relembrar desses momentos muito legais. E como apareceu no vídeo, acho que vale ressaltar, muito legal passar o dia cozinhando, aprendendo, mas como nossa diretora Sarita, sempre preocupada que todos os passeios do Pertence, não pode faltar, é uma boa comida e tal. Então, a parte mais legal no restaurante, quando depois do trabalho a gente senta, come, todo mundo está feliz. Então, acho que vale ressaltar que esse é o momento mais esperado sempre. Mas, pensando neste momento de pandemia, Camila, então a gente sai de um projeto que ele acontece uma vez por ano, um carro-chefe de arrecadação de verba para o projeto social. E o Temperos Especiais, e agora? Como é que ele vai ser neste momento de pandemia? Eu me lembro muito bem quando a gente se reuniu em pequeno grupo e começou a debater, putz, esse ano não vai ter, paciência. E aí, então, a Geniane, nossa gerente de projetos, nossa capitã, que nem a gente chama do Pertence, ela fala, não, mas gente, porque a gente não faz um trabalho virtual. E muito legal que nesse momento a gente percebe que sim, esse projeto não pode parar e ele pode tomar uma proporção diferente do presencial. E não é que é um sucesso também. Então, este ano de 2020, nós realizamos uma edição do Temperos Especiais virtual, tá? Então, com uma live pelo YouTube. E aí a gente pensou, tá, mas temos que chamar um chefe que tem um nome pelo Brasil. Então a gente consegue a parceria de um chefe com um coração gigante. Ele já é um cara gigante e o coração dele acompanha muito aquele corpo que ele tem, o Jimmy Ogro. Então, para quem não conhece o Jimmy Ogro, um chefe, ele mora no Rio de Janeiro, ele trabalha no Mais Você, com a Ana Maria Braga. Então, realmente um chefe muito querido, muito legal, que pega junto nesse projeto, com a assessoria de imprensa, a voluntária Tatiana, com toda uma equipe de voluntários que, mesmo virtual, colocam a mão na massa, porque parece, ah, não, mas é poucas pessoas que precisam fazer, tem todo um trabalho por trás, e a filmagem, e os nossos parceiros que ficam fazendo, da iFrame, que ficam fazendo toda a parte por trás de filmagem, de conectar ao vivo, uma produção gigantesca e uma hora de live, 1h20 de live maravilhosa com o Jimmy. E essa ação, que normalmente no Temperos Especiais acaba nessa participação no restaurante, ela tomou uma proporção de um mês. Porque o Jimmy Ogro gravou um vídeo, lançou um desafio, as pessoas que quiseram participar fizeram uma culinária de casa e mandaram o vídeo do Jimmy, e aí foram selecionados para um bate-papo, para um Zoom particular com o Jimmy Ogro, que ele ensinou a fazer antes da live a culinária que ia ser feita na live. Todo mundo cozinhou junto com ele ao vivo, ele corrigindo, ele batendo papo, um grupo de mais ou menos 50 jovens com deficiência intelectual do Brasil inteiro, né, Bruna? Foi muito legal. Depois, a gente teve um momento da live, teve um momento da gravação da nossa participante Gisele, que a família dela tem um café. E aí, então, ela desafiou o Jimmy Ogro com uma palha italiana, com uma sobremesa, que nós vamos passar já o vídeo para todo mundo poder ver. Então, foi realmente uma sequência muito bacana. E eu sei que o Dudu também, que infelizmente o Dudu caiu, acho que não vai voltar mais para a nossa live, mas a Adriane, a Fabiane participaram dessa edição. Qual foi o prato que vocês fizeram? Não sei se vocês fizeram o mesmo prato, agora não me lembro, para mandar, para participar, então, desse Temperos Especiais, meninas? A gente fez o mesmo prato e a gente fez pão de queijo. Maravilha. E aí, o legal era que o desafio tinha, era no máximo 8 ingredientes. Então, não era para ser uma coisa assim, bem prática mesmo, bem simples, né? Então, cada um montou lá e nós tivemos mais de 50 jovens participando dessa live. Então, foi muito legal de ver que realmente eles, né, fizeram em casa com a ajuda de muitos familiares e todo mundo na cozinha. Eu também recebi muitas fotos dos pais que me mandavam, que tinham feito, então foi bem legal. Teve realmente uma mobilização nesse Temperos Especiais online. Foi muito legal, a gente contou com mais de 180 voluntários, então, engajados nas redes sociais para divulgar os vídeos do Jimmy Ogro, para divulgar a nossa ação. No dia da live,
naquela uma hora, mais de 2 mil visualizações, já, a gente estava olhando antes, né, Bruna, mais de 3.500 visualizações agora, ao mesmo tempo 300 pessoas sem cair a média, então realmente foi uma noite muito legal, e o mês muito legal, de toda uma preparação, muito, todo um trabalho, e ontem mesmo eu comentei, quando a gente falou de cultura no Pertence, acho que se encaixa muito bem aqui, que a gente sempre fala de uma sociedade mais inclusiva, uma sociedade que entenda o local da pessoa com deficiência, onde ele quiser ser protagonista, mas isso depende de informação. Então, de novo, a gente poder contar com uma rede gigantesca, então a Bruna divulgou, que a família dela divulgou, que um amigo divulgou, e foi uma rede, né, que criou uma mobilização gigantesca, que chegou, eu acho, que em muitas casas, e a gente levou, então, a bandeira da inclusão de uma forma muito forte, com o nosso projeto Temperos Especiais. Então, com certeza... Inclusive, fora do Brasil, né, Vitor? Vale muito ressaltar. Inclusive, claro, isso é muito legal. Muitas casas de fora do Brasil, pessoas com deficiência e sem deficiência puderam acompanhar e participar desse evento muito legal. É, nós temos um vídeo, antes de passar, só queria dar uma palavrinha. É, não precisamos passar todo o vídeo, ele tem 4 minutos, mas daquela do desafio da Gisele desafiando o Jimmy Ogro. E para quem quiser depois aprender a fazer a palha italiana com a nossa querida Gisele, o nosso vídeo está nas nossas redes sociais, no Clube Social Pertence, no Instagram, no IGTV. Então, quem quiser depois dar uma olhada em como fazer a palha italiana com um tempero muito especial da Gisele, vale a pena. O que, que tu acha, Camila? A gente passa uma parte, né? Talvez 1 minutinho, 2 minutinhos daquele vídeo muito legal da Gisele desafiando o Jimmy Ogro. Claro. Oi, pessoal. Meu nome é Gisele. Quero convidar você a cozinhar comigo com o Jimmy Ogro. Primeiro, deixa eu começar. Creme de leite. 625. Agora mexe tudo. E vamos ligar o fogo. Fica mexendo bem. Com muito cuidado, não pode deixar queimar. Mexendo na panela. 20 minutos mexendo. Voltou baixo, hein? Ih, deu problema. Continua mexendo. Mexe, tá quase tampou. Estou na cor do Lobo José. Agora, vamos botar a metade da panela. E deixar para esfriar. E depois, vamos botar aqui na panela. Muito legal. De novo, ver a Gisele. Depois, quem quiser ver o vídeo, vai lá no Instagram, vale a pena. No final, ela larga umas frases muito bacanas, assim, então, que é bem isso, né? Fazer com carinho, fazer com amor. E a culinária, né, Bruna, é um momento da pessoa poder curtir, da pessoa poder... É um momento terapêutico, né? É um momento terapêutico, exato. Tá ali na cozinha, cozinhando. Precisa ter atenção, precisa parar de pensar em outras coisas, né? E ficar ali, então, é algo muito terapêutico, com certeza. E também, através da culinária, tem uma questão também de uma forma de se expressar, né, pessoal? Então, acho que é muito legal isso, assim, né? Vocês também trazem justamente esse estímulo para que as pessoas possam se expressar da sua forma. Uhum. Trazer bastante, um pouco delas, né? Então, uhum. Bem importante, sim. E, ô, Fabiane, eu queria ver contigo e fazer esse gancho que a...
que a Bruna acabou de falar de atenção de novo, pensando que aqui temos muitas empresas que estão nos assistindo no Inclui PCD, tem muitas pessoas que estão procurando vagas de emprego também. E como a gente pode fazer o gancho de como uma oficina, como uma ação divertida, de lazer, como eu disse, com a metodologia do Pertence, ela tem sim todo um trabalho para também a inserção no mercado de trabalho. A própria atenção que a Bruna disse. E aí vamos fazer uma comparação com a Adriane e a Fabiane. As duas, elas nadam. Elas são nadadoras, elas estão treinando para Olimpíadas, né? Me corrijam, meninas. E como é que a gente falou o outro dia também, além de atenção, o que precisa ter para esse desafio de querer representar o Brasil nas próximas Paralimpíadas? E que isso depois a Bruna pode fazer um gancho também com a culinária, com as nossas oficinas? Bom, ele já disse que eu nado. Eu acho, na minha opinião, tem, tipo, nós, como a gente nada, temos que ter tipo, coragem, força para encarar tudo que a gente for possível. Tipo, culinária, temos que nos expressar. Na natação, a gente também tem que nos expressar nosso gosto. Tipo, eu gosto de cozinhar. Vou contar para vocês, um dia desses, eu fui lavar o fogão, eu me queimei. Cuidado. Eu botei a mão assim, tipo, tava muito quente, eu botei e queimei meu dedo. Mas, tipo, eu gosto de cozinhar, aprendi a fazer sobre com meu pai, aprendi várias coisas na pandemia. E, tipo, na natação, eu aprendo várias coisas, é só ter coragem. E eu acho que também dedicação, né, Fabi? É uma coisa que tu vai aprendendo, né? Então, por exemplo, tu fez uma vez um bolo e o bolo não deu certo, abatumou. Tudo bem, vai lá e faz de novo, faz mais uma vez e te dedica um pouco mais, né? Vai tentando. Então, não vai ser num treino que tu vai conseguir atingir a tua meta, né? Então, eu acho que isso tem muito uma relação de dedicação, de ir fazendo, né? Então, eu acho que tem total relação, assim. Legal, e a Adriane estava nos contando também que ontem, elas, antes da gente entrar no ar, né, elas estavam fazendo um teste para as próximas competições, então elas já estão nadando, elas foram treinar e fazer o teste no Grêmio Náutico União, e a gente estava comentando, né, Adriane, numa piscina aberta, no frio. Sim. Então isso só mostra como a Adriane e a Fabiane precisaram, de novo, de dedicação, determinação, e isso tudo forma a pessoa para a sua vida e também, né, fazendo um gancho para o mercado de trabalho. E acho que também, né, nesse projeto Temperos Especiais é a mesma coisa. Tinha que ir lá, tinha que comprar os ingredientes, tinha que se concentrar, tinha que mandar o vídeo. Parece coisas... é muito fácil. Não é. E principalmente o Pertence, que procura trabalhar o jovem para as atividades da vida diária, isso é um grande passo. E no Pertence a gente gosta de falar, né, Bruna, de comemorar todas as conquistas, sendo elas pequenas ou sendo elas grandes, né? Então, a gente sempre tem que comemorar as conquistas e, enfim, eu queria fazer esse gancho com as meninas porque acho que tem tudo a ver. A Fabiane, na questão do seu trabalho na piscina, a Adriane também na piscina e também no curso profissionalizante do Pertence, em parceria com o Senac, que ela realiza. Então, tudo isso faz com que a gente possa se divertindo, mas também sendo cada vez mais profissionais e cada vez ganhando mais autonomia. Bruna, eu acho que a gente está chegando ao final, né, Camila? Eu não sei se tem perguntas do pessoal que está nos assistindo, mas também deixar algum recado, talvez. Sim, na realidade tem muitos recados aqui, pessoal adorando a live, adorando o nosso bate-papo, então, pessoal agradecendo bastante, né, essa live aqui de domingo. A Paola tinha feito a pergunta, né, de como é a receptividade dos clientes, né, quando tem esse evento, mas aí, na hora, o Victor já estava respondendo, e aí ela colocou depois, por essa questão se faz fundamental estimular essa convivência, né, eu acho que é isso que vocês buscam, né, tá colocando as pessoas com deficiência mais na sociedade, né, mais... realmente fazer essa inclusão delas de uma forma para a vida mesmo, né? Não só no mercado de trabalho, não só né, em determinados locais. Isso, perfeito, acho, Camila. Muito bacana. Pensando nisso, e de novo, assim,
a gente ser muito bem recebido pelo restaurante, pela equipe, pela sociedade, por todos os clientes. Mas sempre tem, né? A gente sabe que a gente vive numa sociedade que tem pessoas diversas. Mas tem uma frase muito bacana que um amigo, um Henry Zilberstein, de São Paulo, ele fala que antes de ter o filho dele com síndrome de Down, Pepo, querido Pepo, Pedro, ele disse, ele olhava para as pessoas com deficiência e pensava, bah, essa pessoa é diferente de mim. E depois que o filho dele nasceu, e ele começou de novo, informação, empatia, trabalhar várias questões, ele hoje em dia olha uma pessoa com deficiência na rua e pensa, nós somos diferentes um do outro. Olha como essa mudança, não é mais ele é diferente de mim, nós somos diferentes um do outro. E eu acho que isso vem um pouco do que, como é que os clientes, nós somos diferentes um do outro, todos nós somos diferentes. Nessa própria live tem, nós somos 4, 5, 6 pessoas que estamos aqui, cada uma é diferente, cada um tem uma história de vida, cada um tem uma limitação, cada um tem uma habilidade, tem uma potencialidade. Então, a gente trabalhar sempre a potencialidade das pessoas e parar de querer sempre olhar pela dificuldade. Ou querer pensar a deficiência como uma característica que a pessoa não pode. Ela pode sim, né? Ela pode, ela tem que receber sempre o sim e não o não. Né? A gente está acostumado muito a ouvir não, infelizmente. Muitas barreiras impostas pela sociedade, muitas vezes impostas na própria casa. Então, quanto mais ferramentas e oportunidades nós oferecermos para as pessoas com deficiência, mais nós vamos perceber que elas sim podem, e podem muito mais do que a gente imagina. Perfeito. Verdade. Pessoal, estamos com o nosso tempo super esgotado, mas eu queria deixar um espacinho para que, né, todos vocês possam, enfim, fazer suas considerações finais. Então, quem quiser começar. Bom, eu acho que uma hora é muito pouco tempo, né, para a gente falar, como a gente percebeu, mas eu acho que a ideia é aqui trazer um pouquinho do nosso trabalho e um pouquinho do que a gente faz, eu como nutricionista do Pertence, né. E é isso, quero agradecer a companhia de todos vocês, as considerações, as meninas ali que vieram prestigiar, né, e participar. Mas eu acho que era isso, a mensagem que a gente queria passar era essa, né, na questão de inclusão, alimentação, que é algo tão importante na vida de todo mundo, né, e no tema de inclusão não poderia ser diferente, né. Perfeito. Fabiane, Adriane? Eu queria agradecer pelo convite, que eu adorei fazer essa live, é minha segunda live, e eu queria falar obrigada. Eu também queria agradecer pela live, eu estou morrendo de vergonha, mas... Mas, ô Camila, vai dizer que elas não mandaram muito bem, nem parece. Muito! Que elas... E aquele frio na barriga, aquele frio na barriga é super natural e ele tem que existir. No momento que tu não tem frio na barriga, quer dizer que tu não faz a coisa com vontade, com gosto, com tesão. Então, Adri, Fábio, mas principalmente para a Adri que comentou, com certeza a Bruna, quando entrou no ar, também estava com frio na barriga. Nossa. Isso que ela já está acostumada a fazer lives. Eu estava com frio na barriga. Então, isso é natural e isso é muito bacana. A mesma coisa quando a gente está com frio na barriga antes de uma competição de natação, antes de um evento do Temperos Especiais, antes de uma entrevista de emprego. Então, esse frio na barriga é super natural. É normal. Camila, então, só para fechar, agradecer de novo, Camila, Roberto, então, obrigado também pela ajuda hoje aqui na live, para levar para todo mundo a nossa fala. Então, acho que isso é muito importante, a gente poder incluir todo mundo. Camila e todo o time da Egalité, meu amigo Guilherme, obrigado pela oportunidade, obrigado por tornar um domingo mais inclusivo, um domingo mais especial, e espero que eu e as meninas, infelizmente o Dudu não pode participar por problemas de internet, mas representamos bem todo o time Pertence, que com certeza está torcendo por nós, e só estamos aqui hoje falando do Pertence porque tem um time maravilhoso por trás, que trabalha diariamente neste momento de pandemia em dobro, para que o Pertence possa continuar com os lindos projetos, com as ações, e mudando a vida de todas as pessoas. Obrigado, Camila. Incrível, pessoal. Eu agradeço muito a participação de vocês nesse domingo.
que aqui em Porto Alegre está chuvoso, mas com certeza ele ficou muito melhor com, né, com a companhia de vocês. Realmente deu um tempero super especial para o nosso dia e para o nosso início de semana também, né? Eu queria realmente agradecer muito vocês, agradecer todo mundo que estava aqui participando, né? O Fabrício, a Aparecida, a Paola, que mandou muitas mensagens. Então, assim, o pessoal estava aqui participando, curtindo junto. Muito obrigada também. Eu queria só lembrar, então, que amanhã, a partir das 9h30 da manhã, a gente já inicia o nosso dia, né, com mais painéis. E amanhã, então, o nosso último dia da Inclui PCD. Então, todo mundo que, né, ainda não se candidatou nas vagas, ainda não se inscreveu, vai lá, se inscreve, se candidata, né, para as vagas, para poder participar. Certo, pessoal? Um ótimo domingo a todos, um bom início de semana e até obrigado, mais. Obrigado. Bom dia a todos. Obrigada.